Em alemão, Mutter, em armênio, Mãe, em búlgaro, Miada, em catalão, Maré, em chinês, Muchi, em dinamarquês, Mor, em francês, Mer, em grego, Mtera, em hebraico, Ima, em hindu, Mat, em inglês, Mother, em latim, Mata, em tailandês, Mai, em português, Mãe. Os outros filhos parecem rios. Eu lembro-me daquela frase. Tenho tido saudades de pôr o meu nariz por entre as ondas do teu corpo. Mas ninguém fala da violência das margens que os comprimem. Se o céu era o sítio onde começava o incógnito, então a paisagem era aquilo que fazia a ponte entre o conhecido e o desconhecido, entre o visível e o invisível. E eu queria muito ser invisível. A paisagem não pertence a ninguém, disse-se. Mas quando a vi, dei-lhe os meus olhos.